Então, pessoal, como todo mundo já conhece, eu faço parte do grupo Youtubers Mateiros no WhatsApp. Então, o pessoal lá tem um tema por mês que é escolhido um tema, né, que é discutido durante o mês para fazer os vídeos. E esse mês é o mês da consciência verde. Então, eu escolhi fazer o vídeo da minha horta, que é toda reciclada. Então, tá aqui, ó. Agora tá numa época aqui ruim, aqui não temos muita planta dentro deles, mas já colhi muito aqui, ó. Cortei os pneus, fiz minha horta. Eu vou mostrar tudo ela aqui pra vocês. Aqui, esse pneu grande é um pneu de caminhão. Aqui a composteira, né? Eu boto o lixo orgânico da cozinha, os inso que eu arranco aqui, capoeirinha que eu arranco aqui da minha horta, vem tudo aqui para esse pneu. Tá? Depois eu misturo na terra aqui com os outros. Essa aqui é a erva cidreira. Aqui temos uma pimentinha. Ali podem ver as pimentinhas. Aqui tem radiche. Ali só um pezinho. Aqui tem mais pimenta. Aqui também almeirão. Esse aqui tá uma toceira bem grande. É o manjericão. A pimentão. Deixa eu ver se tem pimentão aqui. Acho que não tem. Pouco, né? Não temos pimentão, mas espero pimentão. Já tirei bastante pimentão aqui. Esse aqui é o cidró. Aqui ele é a cidreira. Não, esse não é cidró. Esse é a menta. Cidró é outro, ó. Aqui esses pneus estão vazios. Vamos indo aqui, ó. Moranguinho. Aqui. Colhemos muito moranguinho. Agora não tá dando. Tenho aqui alho. Esse aqui nascendo, ó, é alface. Esse aqui nascendo, não dá para perceber ali, mas tem bastante nascendo, é cenoura. Cenoura esse aqui do outro lado é cenoura. Aqui é rúcula, cenoura. Aqueles dois lá, os dois de lá é rúcula. Aquele ali eu nem lembro mais que eu plantei, ali tem moranguinho, moranguinho. Aqui tinha tomate, eu arranquei ontem. Tá aqui o pé de tomate, já não tava mais produzindo. Ali é outra espécie de almeirão. Tudo reciclado. Então, aqui tem um pé de salsa também. Tudo tá feio agora. Aqui tá uma época ruim. Primeiro fez muita seca, agora tá chovendo demais todo dia. Esse tomate aqui também já nem tá mais produzindo, ó. Tem aqui alguma coisa de tomate, ó, caído, ó. Já dá pra colher, ó. Tomate. Aqui é moranguinho, moranguinho. Aqui no meio eu tenho. Ó, não dá pra sentir o cheiro aqui, mas é muito bom. Agora esqueci o nome para falar para vocês aqui. A ruda, ela espanta insetos, né? Esse aqui é hortelã. Esse aqui é hortelã. Ó, muito. Esses isso aqui é que eu vou arrancando, ó. Aqui eu. Tudo lá no pneu da composteira. Aqui eu tirei muita cenoura. Olha, aqui tem alguma coisa de moranguinho aqui ainda. Mas tá bem pouco. Moranguinho já está terminando de produzir. Como é que eu vi o moranguinho? Aqui, ó. Olha aqui, moranguinho. Então, essa aqui é a minha horta reciclada de pneus. No total são 34 pneus aqui que eu tenho. Então, na parte de consciência verde, eu queria mostrar isso aí para vocês. A minha horta de pneus toda reciclada. A água que eu uso também, eu tenho calha na casa e pego água, boto uma caixa d'água pequena. Até gostaria de ter uma caixa de água maior para irrigar aqui. Daí trago por manga e faço a irrigação aqui. Então, pessoal, essa é a minha horta. Lembrando, assim, eu vou fazer esse vídeo da horta mensalmente. Todo mês vou postar um vídeo da minha horta no canal aí, para vocês verem aí como que vai as plantas, né, que vem crescendo, o que que tem cada vez. Vou fazer isso. Ah, tá. E eu comecei também mostrando aqui meus coelhos aqui e minhas galinhas, porque daí o esterco deles vem tudo para a horta, vai para composteira. Ficãozinha na composteira, depois eu mexo, vem pôr os pneus. Certo, pessoal? Quem gostou do vídeo, então, deixa aquele joinha lá, se inscreve no canal, comenta, dá ideias, sugestões, críticas também são bem-vindas. Então, vou mostrar essa coelha, essa aqui tá com cria.
É pra. Nem me lembro mais bem certo o dia, mas acho que até a semana que vem ela tá com um coelhinho, essa aqui. Então tá, um abraço, pessoal.